Ora, saudações netwebáticas, então bem-vindo aqui ao meu canal do YouTube. Eu estou a fazer isto num servidor próprio porque torna-se muito difícil eliminar o Iron Man com tanta gente a cair nesta nova zona que é as indústrias Stark. Se ainda não reparaste, aquela casa ali onde eu estou a marcar agora é a casa onde é feito o funeral do Tony Stark e temos aqui as indústrias Stark que é para lá que nós vamos, portanto... Vamos chegar aqui o ponto e vamos tentar derrotar o Iron Man. Quando o derrotamos, conseguimos os seus poderes, portanto, vamos lá aqui ver como é que nos vamos sair. Entretanto, ele tem aqui esta zona toda com 3 carros diferentes que não estavam nos ficheiros do jogo, são um pouco mais rápidos, mas também os seus capangas estão aqui a dar-nos luta, não é? Portanto, não é uma tarefa fácil invadir aqui esta propriedade que se pode tornar e dizer que é uma propriedade privada, ok? O que é que eu vou fazer aqui? Tenho aqui esta cena do coice que apanhei, portanto... sei lá. Não há ninguém. Isto aqui até a música mete um bocadinho de respeito. Vou tirar para ali a cena, portanto. Só que já destruí umas pouquinhas coisas. Está ali mais um escudo. É bom que apanhem um escudo, porque o poder do Iron Man é muito forte. Entretanto, o do Dr. Doom foi reduzido. Vamos aqui apanhar então o escudo. Eu pensava, contava apanhar uma arma melhor. Ok, temos aqui esta zona. Está aqui pelas traseiras. Esta não é a zona principal do... Ok, não sei onde é que ele está. Ele anda para aqui, sim. Lá em cima, ok, já. Escolhi aqui atrás. Ok, já o alijamos. Portanto, agora vamos aqui derrubar estas zonas todas. Ok, enfim, uma arma de jeito. Vamos aqui revogar estas duas. Não precisamos dela. Vamos apanhar aqui os nossos... vamos recortar o nosso... Pá, isto é uma cena que vocês devem fazer. Recortar os capangas, porque nesta zona aqui fica sempre muito chato. Ah, eliminar isto, claramente vem ter com vocês. Convém eliminar aqui estas cenas. De resto temos aqui, eu posso soltar para aqui. Temos aqui mais um capanga. E temos aqui outro. Só apanho aqui as minhas. Vamos também destruir ali a câmara. E vamos recortar também este capanga aqui. Aí está. E vais para o andar ali aos saltos dentro da torre que nós atiramos para ali. Uma tentativa de diversificar a cena. Vamos aqui apanhar este tesourito. Aqui temos aqui vida. É muito importante vida, portanto vamos lá vida. Aqui temos aqui outro bot. Vamos recortar isto também. Já são 3. Portanto, possivelmente temos aqui uma situação de dar já de 4 para 1. E aqui chumos, exatamente. Aqui mais um. Estou a ter aqui uma bela turma. Agora aqui já não sei onde é que anda o Tony Stark. Eu sei que vou recortar aqui o pessoal dele. Nós vamos tentar atacar aqui. Vamos derrubar aqui a zona. Porque ele dá muitas vistas. Ele vai vir aqui connosco. Organizar aqui isto. Vamos ir lá para cima.
Mais uma situação. Se recortar este também, está ali outro. Se recortar estes dois e vamos atacar então os Tony Stark, porque acho que já que chegam de bots. Tentar ao menos já tentar puxar. Ele é muito forte. Portanto, uma das situações que vocês podem fazer é recortar os chefões. Mas ele não ataca bem os seus bots, ataca-nos a nós. Tal e qual. Portanto, estamos já em situação de risco. Porque ele não ataca bem os seus bots, ok? Serve mais de distração. Eu vou ter que pôr vida, pá. Portanto, quando ele usa aquele poder... Aí está, ele já está no chão. Portanto, é fácil. Mas quando ele usa aquele poder ali da parte central do seu núcleo de energia, realmente fica muito difícil de o eliminar. Então, temos aqui o capanga, temos aqui o coisa que vamos a carregar, portanto, vamos atirá-lo e vamos eliminá-lo. Só para aprendiz, Tony Stark. Ok, e agora os poderes que nós apanhamos, portanto vamos apanhar o cartão dele, não é? E temos estes dois poderzinhos do Tony Stark. Portanto aqui nós vemos o poder que isto tem, não é? E depois claro temos a mão, é infinito. E vamos ao cofre. O cofre está ali na outra zona. Vamos rebentar aqui com a caixa forte. Vamos usar aqui o poder total. Claro que isto não destruir, né? Também um bocado em baixo. Está o cartão do Tony Stark e entramos então aqui no nosso cofre das indústrias Stark. Portanto, aqui basicamente terminamos o vídeo porque basicamente temos aqui as novas arcas Stark. Portanto, estas são as novas armas Stark, arcas, digamos, tem aqui 4 arcas com material muito bom. E portanto, isto é tudo loot que vocês poderão adquirir ao derrotar o Iron Man. Os seus poderes são estes, que é muito forte, ok? É muito forte este poder. E depois temos as mãos que tiram, então... Imaginem o poder do Dr. Doom e o poder de Iron Man a serem usados. Pronto, tira 20. Só que eu tentar fazer aqui uma coisa, portanto, eu vou tentar atravessar ali parte da parede. Aí até onde é que isto chega, não é? Onde sou? Nem sequer abre isto. Este é muito fraco. Agora este, pessoal, este é muito forte. Vêem o raio de distância que isto ataca e elimina ali totalmente aquelas 4 placas. É muito forte. Pronto, tem então aqui também o carro, o Mark 51. É um carro mais rápido que os outros. Ok. E depois também tem aqui carros variados. São um pouquinho também mais rápidos, portanto tem aqui este,
que é uma espécie de táxi, só que é das indústrias Stark. E depois também tem um preto, que não sei onde é que anda, mas anda também para aqui. Estas estruturas tiram muito, pessoal, tiram mesmo muito. Pronto, ficamos então aqui com este vídeo de derrotar então o Tony Stark. Claro que muita gente vem para aqui, muita gente morre, não é? A tentar derrotá-lo. Vocês podem ficar com o que resta, com o que resta então do Tony Stark. Temos aqui também esta cena que dá para partir. O que é que damos por baixo? Temos nada. Temos aqui também as armaduras que vocês podem partir, claro, não é? Claro que podem partir. A armadura que faltava ali está na cabana do campo. Estas duas são estilos alternativos que receberemos depois. Portanto, esta é as indústrias Stark e este foi o vídeo então a derrotar o Tony Stark barra Iron Man enquanto boss desta zona, deste novo POI, deste novo ponto de interesse. Eu sou o Neto, espero que tenhas gostado deste vídeo. Basicamente não é nada demais, é só eu derrotar o Iron Man e elaborei então a maneira de contratar capangas, porque ele distrai-se com os capangas, ele não elimina os capangas. Os capangas servem então para distrair e basicamente tu depois podes então flanqueá-lo e atacá-lo. Claro que se cair aqui muita gente vai haver muitos disparos, ele vai ser mais bruto, e digo que fazer isto num servidor à parte, porque privado neste caso, porque cai realmente aqui muita gente e não estava a conseguir fazer o vídeo da maneira que eu queria. Eu sou o Neto, portanto, se gostaste deste vídeo, subscreve o canal, partilha com os teus amigos, comenta e não te esqueças de deixar o teu like para eu saber se gostaste ou não, saber se o teu feedback. Mais uma vez, obrigado por assistir. Neto Web, he's off. Arrasa!